Sukuna, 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 Sukuna. E das maldições que vagam por essa terra, poder sem limitações retornará nessa era. Finalmente vem do mundo com os meus olhos, mas me explica o que tá acontecendo. Vou retomar meu reinado logo logo, mas o receptáculo tá cedendo. É claro, afinal, esse corpo é meu, esse corpo é meu. Mas quem é esse moleque? Quem manda sou eu, quem manda sou eu. Então vamos ver até onde prevalece o seu domínio. Feiticeiro, Jujutsu, que droga ainda tá existindo. Você é forte, legal, mas ainda tô sem poder. Se liga que eu vou voltar, você vai ser o primeiro a morrer. Já tô na minha mão, vai me usar pra poder fugir. Contemple a minha expansão, fatiar tudo que existia. Já passou o tempo e você ainda não voltou. Parece que o controle agora tá comigo. Vamos estragar o mundo enquanto eu posso. Então vamos matar cada um dos seus amigos. Moleque, cê fugiu daquela maldição. Parece que não tem noção. O tempo tá acabando e acaba a diversão. Ah, claro que não vive sem o coração. Sukuna, que droga é essa que você fez? Me tragar de volta do traje, aceitarei. Desprezo pra isso, luto no seu domínio. Você toca garoto, você pensa que é quem? Tem diversos dedos espalhados no mundo, eu não preciso de você. Assumir o controle do seu corpo, mas esse detalhe você vai esquecer. Moleque irritante pede ajuda o tempo inteiro e acha que eu vou ajudar. Quem ele pensa que eu sou mesmo? Então se vira sozinho pra enfrentar esse na sua frente. É pra mostrar que ser fraco, seu moleque prepotente. Se botar no seu lugar, se toca mera maldição. Se me cê tenta engostar, vou ter que ensinar uma lição. Por acaso cê tá louco? De novo pisou aqui, essa é minha expansão de domínio. Sukuna, isso eu sou o rei das maldições, das maldições. Veja, não tem destruições, destruições. Santuário malevolente, expansão de domínio. Eu já quero feiticeiro, destruir seu mundinho. Se eu tô na sua frente, vai fazer porra nenhuma. O que te dito mesmo, que também sou cura. Como se sente, garoto? Maldições por todo lado. Quando começou a coleta foi quando isso começou. O que cê vai fazer é mortes e você é o culpado. Cala a boca, minha missão não acabou. E garoto, você é absurdamente fraco, não é? Não consegue terminar, se quer uma luta de pé. Só vou te dar um segundo, então vamos, me solta. Olha quem tá de volta. Pera aí, não entendi, cê não se curvou bastante. Fica atento que a próxima vai ser bem mais do que antes. Então sim, concedo permissão para falar. Mas pera aí, pensou que poderia me ordenar. Mera maldição, entendi que tá querendo apenas me dividir, pera aí, isso eu entendo. Então vou te propor, se você me acertar um gol, para Shibuya inteira se afunda na morte. Até que é divertido, veja, chame minha mão. Com o poder que eu tenho vai ter carbonização. Precisam fugir, precisam é claro, mas ainda não, todo mundo parado. Ainda não, ainda não. Quero ver todo mundo sofrer um pouco aqui. Ainda não, ainda não. Pronto, agora sim vocês podem fugir. Ei, moleque das sombras, não vou te deixar morrer. Então venha, Marroraga, meus planos são pra você. A minha expansão vai destruir tudo. Acorda e dá dorinha, porque cê mata todo mundo. Pra liberar hoje é fácil o que aconteceu. Matar o anjo caído, detalhe, o anjo sou eu. Lembra daquele acordo ditador e pelo visto eu acho que não. Submeta-se quando falo essa palavra. Tomo conta do seu corpo e cê fica na minha mão. De acordo com o contrato não posso machucar ninguém, mas o moleque de idiota não se incluiu também. Por um minuto, esse corpo agora eu controlo. É mais que suficiente pra concluir isso nesse instante. Nego me puxei por engole esse dedo logo. Editado, eu te disse que eu ia mostrar o interessante. Fugi com o nego e agora eu recebi taco. E de pouco em pouco na imensidão tá sendo afundado. Os meus planos são pra ele desde o começo de tudo. Irritador e Yuji, me diga cê tá quebrado. Satoru Gojo, enfim você tá de volta. E
eu te disse, vai ser o primeiro a morrer. Então vamos marcar a data e a hora, pois enfim o duelo vai acontecer. Hey sensei, entre você e o Sukuna, se ele reúne todos os dedos, admito que